Eu nunca. Eu nunca criei um fake nas redes sociais. Você sabe bem que nesse game eu te supero. Eu nunca fiquei com esse de amigo. Confesso minha paixão. Eu nunca beijei alguém na escola. Barraco balançando e as piranhas sentando. Eu nunca dei beijo triplo. Eu nunca matei a aula. Se quiser aliança, eu tô correndo. Se é pra assinar. Eu nunca mandei mensagem e me arrependi. Sabe a cara de sem graça? Eu fiquei paisagem. Eu nunca senti falta do ex. Não sei por que você se foi. Gostava tanto de você. Eu nunca fiquei com mais de duas pessoas em um dia só. Tão falando por aí, bagulho sério, não se esqueça. Eu nunca me apaixonei por amigo.